Tudo bom, galera? Nós estamos começando hoje mais um Salto Cultural, hoje com um campeão na magrela, Renato Navarro. Tudo bom, Renato? Tudo jóia. Batida aqui nossa. Que hoje não pode álcool. Exatamente. E amanhã tem treino. Renato, hoje, a gente conversando aqui com você, você é um cara, um expoente no ciclismo, no mountain bike mais especificamente. Eu queria que você comentasse com a gente como que começou tudo isso, na sua infância, como que isso se iniciou? Bom, eu despertei interesse pela bike desde jovem, aí tive algumas bicicletinhas menores. E assim que eu pude partir para uma bicicleta maior, eu comecei a andar e me interessar cada vez mais. E daí em 2007 aí surgiu o interesse de fazer uma prova de mountain bike. Eu me apaixonei e estou aí até hoje. Se eu disser para você uma frase, às vezes me bate uma saudade do menino que meu pai soltou pela primeira vez da bicicleta. Isso tem a ver com você? Com a sua família? Sim, sim. Eu me recordo bem aí das primeiras pedaladas aí, onde eu pedalava na rua com meu pai auxiliando ali segurando na bicicleta até eu adquirir um equilíbrio razoável para conseguir pedalar sozinho. Bacana. E eu também queria agradecer por uma frase que um amigo nosso mandou para nós aqui, o Marcos: uma mulher sem um homem é como um peixe sem uma bicicleta. Obrigado, Marcão. Renato, eu queria que você dissesse para nós também, com relação aos seus títulos. Hoje você é um novo, quantos anos você tem? 17 anos. 17 anos. Você tem em conta quantos títulos já você tem ou não? Bom, são muitos títulos. É raro quando eu vou para uma competição e volto aí sem uma medalha, quando teve algum problema aí. A maioria aí, sei lá, uns 90% das competições, 95%, eu volto para casa com algum título. Então, são ali, bom, é na casa de 10 a 15 competições por ano. 10 a 15 competições por ano. E a gente tava conversando aqui, antes de começar a entrevista, e a gente tava vendo as medalhas que você tem, os títulos que você ganhou. Você podia falar um pouquinho para nós dos títulos mais importantes que você tem? Quem te patrocina hoje? Como que é hoje sua vida no mountain bike? Bom, hoje eu sou patrocinado pela Scott e pela Syncros. A Scott é uma marca suíça de bicicleta e a Syncros aí são os acessórios da minha bike, são todos da Syncros. Então eles fornecem todo o equipamento necessário aí para os meus treinos. Essa medalha aqui é a última que eu ganhei do campeonato interestadual que eu estou liderando. Então é muito importante para mim manter a liderança nesse campeonato. E nas próximas semanas será a etapa final. Essa aqui é uma medalha da Taça Brasil de cross country. Eu estou vendo aqui, você tem vários títulos, Copa Internacional, Jogos Regionais, Pan-Americano. Você também teve uma boa colocação e você comentou do primeiro título. Isso. Né? Então, para você realmente foi esse o primeiro. Não é o mais importante, mas em ordem, vamos dizer, na ordem da mountain bike, mas para você é o título mais marcante. Por quê? Bom, esse título aqui marca desde que eu comecei a pedalar aí a presença dos meus pais, o apoio da família. E isso continua até hoje, a gente continua no mesmo clima dessa competição aí. Do jeitinho que começou, a gente vem fazendo até hoje. Isso me agrada muito e é assim que eu gosto de competir. Bacana. O competidor de mountain bike que você mais admira? Competidor de mountain bike? É o Nino Schurter. É um suíço. Como que é o nome? Nino Schurter. Nino Schurter? Isso. É um suíço? Suíço. E é campeão mundial? Já ganhou aí alguns mundiais. Ele coleciona títulos aí nos mundiais. Legal. Hoje você tem 17 anos, então faz 8 anos que você pratica. Se você pudesse voltar a ter 9 anos hoje, você faria alguma coisa diferente? Você já pensou nisso? Bom, eu acredito que eu não mudaria muita coisa se eu pudesse voltar. Eu acho que eu tô no caminho certo. Comecei ali pedalando, sempre buscando melhorar, mas sem muita loucura, apostando pouco. E é o que eu atingi hoje e eu pretendo crescer mais ainda. Bacana.
É, você também gosta, além do mountain bike, você gosta de aerodesign. Isso. É isso mesmo? O que é aerodesign? Aerodesign é... É desenhar avião? É projetar aviões. Projetar avião. E tem uma competição no Brasil e... Uma competição das pessoas que desenham, que projetam aviões. Isso. É isso? Eu participo de uma equipe de aerodesign e eu ajudo ali eles a construir os aviões para as competições. Mas seria uma competição no Brasil. Bacana. E mas na equipe você faz o quê? Você ajuda a desenhar? Você dá ideias de como poderia ser? Qual que é a sua função na equipe? Bom, minha função na equipe do aerodesign, como eu sou muito criativo, eu gosto ali de construir ou criar alguma coisa nova, uma solução rápida. Então eu sempre busco fazer isso nos voos, experimentos e tal. Até no laboratório ali, para desenvolver alguma coisa, uma ideia mais rápida, assim, genial. Certo, solução rápida, é o mesmo que você tem que ter na bicicleta, no mountain bike. Você tem que pensar rápido, tem que decidir rápido, para que você possa alcançar, ser melhor, vamos dizer, e alcançar os títulos. Então você acaba utilizando a bike no aero... Como é que é o nome mesmo? Aerodesign. Aerodesign e o aerodesign na bike. Isso. Um acaba ajudando o outro, é isso? É. As soluções rápidas aí para os problemas que aparecem. E dá para voar com a bike também ou não? Ah, a bike a gente voa, mas bem baixinho. Voa baixinho. Legal. Como que chama a equipe de aerodesign que você participa? É Taperá Baby. Taperá Baby? Taperá Baby. É o pessoal mais jovem. É uma marca da nossa cidade. Certo. Taperá Baby e tem as pessoas também que participam do Taperá Senior? Ou... Não, a Taperá Baby é única. É por causa do tamanho do avião, então... O avião ele é da classe micro, então o nome ficou Baby. Como é o treino de um cara que pratica o mountain bike? Bom, meu treinamento é bem diferenciado. Então eu descanso um dia por semana, então os outros 6 dias aí eu distribuo com treinos de bike e dentro da bike ou vou para uma trilha ou vou fazer um treino mais longo de mais distância. Ou então faço treino de academia, então a planilha varia bastante, eu sou orientado com o treinador e é isso. Tá, e vocês dividem o treino assim, semanalmente, mensalmente, diariamente, você tem uma planilha de treinos, como que funciona? É semanal, mensal, diário? Isso. O meu treinador, o Gustavo, ele passa aí as planilhas semanalmente pra mim, então todo dia quase a gente tá se falando ali, vendo o que como que o meu corpo reagiu ao treino e o que a gente pode aumentar ali de melhorar no treino. Seu treinador é um preparador físico? Isso, ele é específico do mountain bike. Do mountain bike, preparador físico específico do mountain bike. Como é o nome dele, Gus? Gustavo de Otaviano. É específico para treinamento de jovens. Gustavo de Otaviano? É, mas ele treina 80% dos atletas dele é de mountain bike, então... Renato, quem foi a pessoa mais importante na sua carreira? Que você considera mais importante na sua carreira? Bom, a pessoa não, eu acho que são as pessoas, são os meus pais, meus maiores incentivadores aí, e eles apoiam muito e entendem aí o quanto é importante o esporte na minha vida. Muito legal isso, a importância dos pais incentivando, isso realmente tem um peso muito grande. Sim. Renato, eu queria que você falasse pra gente, que você deixasse um recado pro jovem que quer participar, que quer praticar o esporte, ou que sonha com o esporte. Para ser um vitorioso, o que o cara precisa? Bom, eu acredito que aí para qualquer esporte ter bastante determinação e perseverança e escolher aí os objetivos e mirar aí fundo e não abrir mão de nada. Escolher tudo que foi escolhido, cumprir, que vai dar certo. Muita dedicação, muita perseverança para chegar ao objetivo. Você isso. Diria isso. Legal. Muito bacana. Agora... Seria o seguinte, tá? Renato, batida cultural. Um ídolo. É Ayrton Senna. Saltense que admira. Meu avô. Um sonho. Sonho? Bom, que tudo se realize. Um filme. Um filme? Uma estrela chamada Senna. Um filme bem arrepiante aí. Nosso campeão Ayrton Senna. Agora uma pergunta conflito pra você. Bicicleta ou avião? E por quê? Bicicleta ou avião? Bom, se eu pudesse, eu acho que eu colocaria aí umas asas na minha bicicleta e misturaria tudo. Legal, legal.
Renato, queria agradecer a sua presença aqui no Salto Cultural. Eu que agradeço. Contando a sua história pra gente, mostrando um pouco aí dos seus títulos. Derrubando a câmera. E... É que só usa essa câmera no final. Certo. Ah, então tá bom. Então eu queria agradecer a você, né? Que eu já agradeci, agradecendo de novo. Eu que agradeço. E a sua presença, por esse bate-papo legal, você mostrando pra gente os títulos, e isso é uma coisa que incentiva a todos, não só os mais jovens, mas também aqueles que não são tão jovens assim de idade, a tentar obter conquistas na vida. Cara legal, cara jovem, pode passar pra gente aí da sua experiência. Valeu, Renato. Valeu. Opa, sem precisar.